Bom, gente, hoje a aula é ensinando a fazer o acabamento em inglês, que é esse acabamento bem sofisticado, bem feito, onde você não precisa de overlock para fazer. E podem ver que ele fica bem bonito e bem fino. Então, eu vou ensinar o passo a passo para vocês. Primeiro, eu vou pegar dois pedaços de tecido, tá? Só para fazer a demonstração. Esse é o lado certo e esse é o lado avesso. O avesso vai ficar para fora, tá? E aí, com a fita métrica e uma caneta, eu vou contar 1 centímetro... e vou fazer a marcação. Então, a partir de 1 centímetro na lateral, eu vou fazer a marcação com a caneta. Digamos que isso é uma saia e a gente tá fechando uma das laterais da saia. Você vai marcar 1 centímetro com a fita métrica e em seguida, após fazer toda essa marcação, você vai passar uma costura seguindo a marcação que você fez de 1 centímetro. Abaixo o pé calcador da minha máquina, dou um retrocesso e inicio a costura. Vou seguindo toda a marcação que eu fiz de 1 centímetro na caneta. Ao finalizar a costura, eu passo o retrocesso. E aí a costura já está feita. Passei a costura por toda a marcação. Daí agora, eu vou abrir, né, a costura que eu fiz dessa forma. E eu vou pegar um dos lados e vou cortar. Apenas um dos lados do tecido, tá, gente? O outro eu vou deixar intacto. Só irei cortar um dos lados. E cuidado para não cortar muito perto da costura, tá? Para a costura não se desfazer. Vai ficar dessa forma. Daí agora eu vou abrir o tecido, né? E vou mostrar melhor para vocês como que ficou. E agora, para fazer o acabamento, eu vou pegar o lado que eu não cortei. E eu vou fazer 2 dobras dessa forma. Faço a primeira dobra e faço a segunda dobra desse jeito. Porque eu vou passar uma costura bem nessa pontinha aí, onde eu tô prendendo com o alfinete. E aí eu faço o processo até o final. Faço uma dobra, dobro novamente e prendo com o alfinete. Para em seguida eu passar uma costura bem nessa pontinha onde eu estou prendendo com o alfinete, para o acabamento ficar pronto. Prontinho, após eu prender tudo com alfinete, você pode alinhavar, caso você prefira. Eu vou passar uma costura bem nessa pontinha, bem no cantinho mesmo, para ficar um acabamento bem bonitinho e bem feito. Vou fazer isso na minha máquina doméstica mesmo e vai ser uma costura reta, tá? Eu vou retirando os alfinetes com cuidado, faço o retrocesso e sigo a costura. Ah, gente, também eu tenho uma novidade, tá? Dia 13 do 11, segunda-feira, será aberta a pré-venda do meu curso de corte e costura online para iniciantes, que se chama Crie e Transforme. Para você participar do grupo e garantir a sua vaga antecipadamente, basta clicar no link abaixo que eu vou deixar na descrição do vídeo, tá certo? E é isso aí, gente. Costura finalizada, o acabamento fica bem bonito. Fica desse jeito do lado direito, tá? Tá parecendo a costura porque a linha é diferente, né? Da cor do tecido. Mas aí por dentro fica um acabamento bem bonito também. Bem sofisticado. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos!